gente, tudo bem? Hoje eu vim falar com vocês sobre um assunto que me preocupa muito. Eu quero conversar com vocês sobre manchas na pele, porque eu comecei a notar que estavam surgindo muitas manchas na minha pele e principalmente um melasma bem aqui no meio da minha testa. Até então eu era super leiga em assunto de melasma. Eu achava que melasma era uma coisa que dava só em grávida, eu não entendia nada. E quando eu comecei a pesquisar para ver por que que eu estava com aquele melasma na testa, eu descobri várias coisas, principalmente qualquer pessoa pode ter melasma. E aí foi onde eu descobri que uma coisa que induz muito o melasma é a luz artificial. Eu, como trabalho com foto, com vídeo, sempre gravando aqui para vocês, postando fotos no blog, eu trabalho com muita luz artificial. Vou tentar mostrar aqui para vocês, ó, eu tenho uma luz aqui, tenho uma luz ali, tenho outra luz ali. Essas luzes, sem falar as luzes que tem aqui no teto, que é uma luz artificial que fica incidindo na sua pele muito forte, e foi justamente aonde eu tive melasma, foi onde? Aqui no centro da testa, que é onde bate mais, sabe? É onde pega mais essa luz artificial toda que eu uso. Então, luz artificial é um veneno para melasma. Luz fluorescente, essas luzes de LED são terríveis. Não quero te desesperar, mas a luz do celular, ela também. Pessoa que fica muito tempo com a luz assim no rosto, a luz do computador, toda a luz artificial faz muito mal para a pele nessa questão de mancha, nessa questão de melasma. Lógico que a luz do sol também influencia muito, mas no meu caso, olha só, eu sou uma pessoa que não pego sol no rosto, eu tô sempre com muito protetor solar, até dentro de casa eu costumo passar protetor solar, e aí eu ficava me perguntando como que foi nascer esse melasma na minha pele e também umas manchinhas aqui assim na lateral do rosto, e eu tô sempre de protetor solar. É porque não foi a luz do sol que me causou esse melasma. Nossa, um bicho enorme ali na minha. Não foi a luz do sol, foi a luz artificial. É essa luz de dentro de casa. O protetor que protege do sol, ele não necessariamente vai proteger da luz artificial. Às vezes eu entro em loja assim de roupa, eu vejo aquelas luzes fortes assim no teto, aquelas luzes brancas, muita luz branca, eu fico com pena das vendedoras que falam, gente, vai acabar com a pele delas, porque é muito sério, mancha e mancha mesmo. Então vou parar de apavorar vocês. Vou explicar como é que faz para proteger. O melhor protetor para luz artificial, ele é o protetor chamado físico, porque a maioria dos protetores solares que a gente usa, tá? A maioria dos protetores solar, eles são químicos, tá? Todo protetor que não tá escrito que é físico, ele é químico, tá? O protetor físico, ele tem dois ingredientes que é o que faz diferença nessa proteção contra a luz artificial, que é o dióxido de titânio e o óxido de zinco. Só que são protetores mais difíceis de achar. Quando eu descobri, eu tinha em casa, o único que eu tinha em casa que era físico era esse daqui, que é o Physical Matte UV Defense. Ele é muito bom nessa parte de, além dele ser físico, ele tem cor também, isso já é uma coisa que eu vou te explicar. Só que o protetor físico é um pouquinho mais difícil de achar. De toda forma, eu vou deixar um link aqui embaixo de uma postagem que eu fiz no blog te dando opções de protetor que vão de fato proteger da luz artificial. Só que a dica que eu vou te dar é se você não tem um protetor físico, tá achando muito difícil de achar, tem uma coisa assim, mamão com açúcar de fazer, que faz toda a diferença. Você vai usar um protetor com cor. Pode ser o protetor químico normal, qualquer protetor, desde que ele tenha cor, porque é essa barreira física da cor, daquela cor de base, é que vai proteger da luz artificial. O protetor, na verdade, ele vai estar protegendo da luz do sol, e o que vai estar protegendo da luz artificial vai ser a base.
essa cor de base que ele tem. E outra coisa que você pode fazer também é aplicar o protetor comum e aplicar uma base ou um BB cream por cima. Então a regra de ouro é nunca deixar a sua pele nua, vamos dizer assim. Você vai aplicar o protetor e vai aplicar alguma coisa com cor por cima. Quanto mais cobertura, melhor. E você vai ver que automaticamente você usando todos os dias, coisa assim de um mês, você já vai notar sua pele bem mais clara. Se você tem uma pele muito oleosa, um protetor que eu amo e vou te recomendar é esse daqui da Adatina, que é o Adatina Normalize Matte. Ele é muito bom, ele é muito sequinho e assim, ele faz um combo maravilhoso com o BB Cream da L'Oréal. Ou esse protetor aqui, que foi o que eu falei com vocês, que ele é um protetor físico e ele tem cor também, bem pouquinha, tá? Ele não tem muita cor não, mas ele tem um pouquinho de cor. A proteção dele maior fica pelo fato dele ser físico. E ele é um protetor, esse daqui, que ele tem um efeito blur. Ele é como se fosse um primer, sabe? Aqueles primers que dá aquele... aquela alisada no rosto, o rosto fica assim meio photoshopado. Ele é assim, ele é muito bom. Só que ele não é tão poderoso para pele oleosa. Se você tiver uma pele muito oleosa, eu penso que você pode não gostar, porque ele não segura tanto assim a oleosidade. Mas eu acho que ele deixa a pele linda, gosto muito dele. Mas eu quero te falar também desse produto aqui que eu tô usando para clarear a pele, para clarear as manchas que eu já tenho, que é o clarifiante da ROC. Ele é um produto clareador muito bom, você já percebe bastante diferença assim, em um mês de uso. O ideal é usar ele de manhã e à noite para ele dar um resultado melhor. Ele é ótimo, clareia bastante mesmo. E uma dica muito, muito legal que eu vou te dar é esse creme aqui de Demai, que eu já tinha falado em outro vídeo, que eu tô usando. O meu já tá até acabando, já tenho que comprar outro. É até bom porque a embalagem já mudou e tal. Mas esse produto aqui, ele tem dióxido de titânio na fórmula. Então eu passo ele de manhã no rosto, ele já vai ajudar a fazer essa proteção contra a luz artificial por causa do dióxido de titânio. Passo o meu protetor solar por cima e depois o meu BB Cream. Ele entra como hidratante. Eu uso ele tanto de dia quanto de noite, não me dá trabalho nenhum. E esse creme, só um adendozinho aí para quem tiver interesse, o Demai, ele é muito bom para pele. Eu costumava fazer Botox, não é dizer que ele substitui o Botox, mas eu sinto, já tem uns 3 meses que eu tô usando, eu sinto que ele dá na minha pele um efeito similar ao efeito do Botox, sério mesmo. E isso, até existem estudos falando isso. Ele dá uma esticada assim na minha testa, sabe? Como se eu tivesse feito Botox. Então ele tá dando um efeito muito legal. Vou deixar o link dele aqui embaixo pra vocês também, porque ele custa super barato. E foram essas as minhas dicas, gente. Mais um papo assim, contando pra vocês o que eu tô fazendo, o que tá dando certo pra mim. E eu espero que ajude vocês também. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clica no gostei se você gosta desse tipo de vídeo pra eu fazer mais. Um beijo, até a próxima!